Você está ouvindo a Associação de Rádio Difusão Comunitária de Criciúmal, ZYU 419, canal 285, 104,9 FM, rua Caçapava, 787. Rádio Comunitária de Criciúmal, a rádio do seu coração. Mega Saúde A 104, pensando em seu bem-estar, com o Doutor Miguel. Doutor Miguel! Muito bem, agora 11 horas e dois minutos, 11 com dois, estamos começando por aqui o nosso Mega Saúde com o Doutor Miguel, já tá aí com a gente. Doutor, bom dia para você. Bom dia, Márcio. Tava vendo aqui o estúdio tá bonito, tá ficando cada dia mais bonito o estúdio. Demos uma. Amplo. Demos uma melhoradinha aí no nosso estúdio, uma ampliada nele também, né? Aos pouquinhos a gente vai, vai mudando, modificando, trazendo novidades aí também, né, doutor? Tá bonito, mas tá quentinho o ar-condicionado. Ah, ligado. tem que tá quente. Lá fora tá frio. viu que tu veio aí batendo o queixo hoje de manhã. Ah, com frio ainda, né? peguei um buraco aqui na, na. Um buraco novo que tu disse que abriu é, né? ali, É, Que barbaridade, Todo né? Me poucos Pux, peguei buracão. É. Quase foi. Um buraco coisas, novo, né? doutor. Achou um buraco novo aí na, na, na cidade, hein, cara? Que coisa assim. É muito pneu esses dias, cara. Tá complicado, né? É Mas agora, os próximos dias, eu acho que vai ser feito aí o, sim, o, o sim. asfaltamento aí também, né? Tem esperança aí de DRS 305 sair do papel e, e virar concretizado mesmo. Ontem o governador estava por aí também, né? Sim. Doutor Miguel, hoje Mega Saúde, nesse sábado, dia 21 de maio de 2022. Lembrando que estamos ao vivo lá no Facebook. Você pode nos acompanhar também lá no Facebook, comunitariacriciomal104,9. Vamos conversar o que hoje, doutor? Olha, a, assunto de saúde tem vários, né? Uma coisa que... que tem até novidades de novas doenças no mundo. Não sei se tu já ouviu falar da varíola do macaco. Ainda não. Essa aí a gente pode até fazer uma live sobre ela. É uma varíola que vem, que vem é, assolando aí a, a Europa agora. É uma varíola comum, parece que vem do, do macaco, umas bolhas por todo o corpo. Ah, sim, eu cheguei a é. ver algumas imagens. É, sim. Ela não é grave, mas é outra porcaria que está aparecendo aí. Todo já aparece um troço aí. Né? Por enquanto não matou ninguém, né? mas o pessoal aí da Europa está meio preocupado. Até agora no Brasil não tem informação se chegou ou não, mas está mas chegando. Tem gente que já está afirmando que o maior foco de contágio são as relações sexuais. Olha aí. Então estamos nessa, né? A gente vai vai correr atrás de novo. Temos mais dados novos sobre essa hepatite nova que chegou, né? Uh, e, e essa aí sim tá matando gente. Isso aí tá, tá meio complicado. Mas eu queria dar os meus parabéns hoje, sabe? Especial para uhum. o hospital Oswaldo Cruz de Horizontina, né? Ontem o governador Opa. esteve lá. É. É, com uma emenda de um milhão de reais, Márcio. Um milhão de reais. Olha só, um em cima da outra. Um <laughs> troquinho. Uns troquinhos que levaram lá para a Horizontina. É, fora um monte de, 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 de outras colaborações, de outras entidades. E eles estão construindo um, um bloco cirúrgico top de linha, com três salas uh, totalmente equipadas. Né? Que bacana. E parabéns, né? Parabéns para o hospital Oswaldo Cruz, né? Eu, eu tenho uma, uma, uma amizade com o Isolan, que é o cirurgião de lá, eu sou amigo também do Renan. O Renan, outro cirurgião que, que apostou uhum. em, em Horizontina, ele está fazendo toda aquela parte da. Ele é coloproctologista, recentemente ele entrou para a Sociedade Brasileira de Gastroenterologia. De, de, o Colégio Brasileiro de Cirurgia Digestiva. E até eu uh, assinei os papéis aí para ele uh, se apresentar. Obviamente que não precisava da minha assinatura, o cara é <laughs> super competente, né? mas só formalidade. Né? Uhum. Uh, mas parabéns novamente para o hospital Oswaldo Cruz, né? que já a essa altura do, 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 do campeonato né? vai se tornar um hospital muito bom. E é um, um alerta né? para nós aqui. É em crio mal enquanto Horizontina investe enquanto Horizontina cresce não tem essa desculpa da John Deere né porque uh, né só porque tem a John Deere que tem dinheiro não nós aqui nós temos que, que, que conscientizar né? a, a, a toda a nossa população nós temos uma carência enorme de profissionais médicos enorme enorme e eu continuo insistindo com isso os esforços são são grandes, tanto da Secretaria da Saúde quanto do hospital, mas não vem médicos novos aqui. Então... Não, não é que o pessoal não está querendo trazer, né, doutor? Não. Ou que não está indo atrás. O pessoal está indo atrás, só que os médicos em si não estão querendo vir, eu acho que, para Cristóvão, né? É, Temos que sentar, a gente falou várias vezes, né? Sentar com hum. quem manda na saúde aqui, fazer algumas propostas, né? A gente já sabe que nós temos o Bonotto, que é um ícone aqui, mas o Bonotto já, já tem seus anos, né? Não é, sei. Não sei se... quanto tempo ele vai Qual, aguentar esse correril, momento, né? É, pois é, ele cansa e fala, parei, e aí, como é que tu vai suprir essa lacuna, né? É, o Bonotto hoje ele é um cara que, que é para toda obra, né? Ele tá sim, lá, sim, precisou, sim. alguém não pôde ir, o Bonotto vai substituir, né? Então. Claro. E fora isso, temos, assim, um, um, uma. Agora o, o, o anestesista, o doutor André, novo, que, que, que chegou para ficar, né? uma pessoa muito que bem bom. formada, um tremendo de um anestesista. Ele tem uma experiência muito grande, em grandes centros, como Belo Horizonte. Né? Uhum. E, ele, e ele optou, né, jovem ainda, por uma cidade menor, justamente para ter uma qualidade de vida. Né? Ele, ele encontrou aqui em Cristo Mal o ideal para ele. E só, mas tem bastante serviço, né? Ele entra às <laughs> 7 horas da manhã, vai 10 horas da noite para casa, o dia inteiro anestesiando os nossos pacientes aqui, né? Tanto da cirurgia, da ginecologia, da, da ortopedia, né? Uh, mas ele tá muito contente, né? ele está ajudando nos plantões do pronto-socorro, né? Uhum. Com, com, com muita firmeza, né? Mas, assim, essa, embora isso né tem ainda carência, né? a gente precisa, no mínimo, de dois clínicos mais aqui. E pediatra também, né, do Ah, perdão, esqueci, Marcio, Esqueci, pediatra é sempre aquela, aquela luta, né? A gente precisa né Mas, mas o doutor Glicério tem uma, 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 uma boa experiência nisso, e ele está levando, uma assim, profissional, né? Sim, ele está ele levando muito bem. Ele ele trabalha com. com porque tem coisas assim que ninguém vê, né? A gente precisa de pediatra ambulatorial. Eu penso duas coisas assim, essa é a minha opinião. Primeira, né? Ninguém vê o que o Dr. gliceri faz lá dentro do hospital quando a doutora Rosa faz as cesarianas, né? uhum. Que é ele que acolhe os recém-nascidos e uh, desde que ele assumiu esse serviço já pela segunda vez, pacientezinhos graves ele dá conta e encaminha para as UTIs, né? Porque o UTI neonatal não tem em três passos, não tem horizontina, uhum. não, não tem, só tem um em Santo Ângelo e passo fundo, né? Então, pacientes de três passos pediátricos com complicações são levados para passo fundo Márcio. Então, o Glicério faz um papel fundamental e, né? E se quiserem as consultas uh, de pediatria, pode marcar lá no consultório do Glicério. Eu não estou fazendo propaganda, mas também tem aquelas marcações no consultório do da Clínica Carrossel lá em três passos. A prefeitura oferece. Muito, é. Então, eu acho assim. Tá, falta pediatra, eu sei que falta pediatra, mas tanto o hospital com o doutor licério quanto a Secretaria de Saúde, né, com o convênio com a clínica Carrossel, estão, estão suprindo essa necessidade, né. Agora, clínicos para fazer implantão plantão em pronto-socorro, que fica difícil, porque sobrecarrega, eu sou cirurgião, né, Márcio. Eu faço os quatro, cinco plantões por mês ali eu eu canso né assim porque não é só fazer a clínica tu tem que operar depois né então uhum, é verdade o André também o André é bem mais novo que eu né, né. Mas, de qualquer maneira, chega um momento que vai cansar, porque vai estar no plantão, vai ter que anestesiar. Com certeza. Não? Pois é, estou só contando para a população. E, e que... o Grissério, assim, o doutor sabe, assim, os últimos dias a gente teve um coroio com a minha pequena, o Grissério atendeu ela super bem, né? Claro. Então a gente levou ela lá no, no, na clínica, né? Uhum. Com ele lá. Uh, até, vamos, vamos puxar o saco dele ali. Ele pagou a tua mesa lá que ele quebrou? O <laughs> <laughs> pessoal de casa não sabe a história, mas é, é uma história bem complicadinha, né? O Glicério deu um. Prejuízo pro doutor Miguel lá, uma, mas. Foi um acidente. Um mano. acidente, né? Um abraço lá pro Gliciério, né? Temos que fazer uma live, uma vez, com o Gliciério, né? Mas deixar ele longe da tua mesa lá. eu já convidei. <laughs> eu já convidei várias vezes, ele disse que, que, que não é muito bom de microfone, mas quem que é? Só tu, Márcio. Olha é aí, ó. Estão puxando o teu saco aqui, ó, Olha aqui, ó. Manda um abraço lá pro doutor Miguel, pessoal do Pronto Socorro. Uh, que é um ótimo plantonista esse Dr Miguel um abraço uh, nosso aqui de toda a equipe do Pronto Socorro a Juliana tá mandando aí eu que aprendo com eles lá eu... é, olha aí, então o pessoal tá ligado com a gente lá no, no hospital também um abraço para as meninas lá né? sempre as enfermeiras toda toda a equipe do hospital de caridade né o pessoal lá da da Copa da cozinha né o pessoal da faxina também Estão sempre ouvindo a, a programação da 104 né Uh, sempre prontas aí as meninas para atender lá uh, uh, com todo o carinho os pacientes aí no hospital de caridade de Cristo e o pessoal do posto de saúde também né sempre, sempre tendo aí esse carinho especial com todos os pacientes né? a gente sabe que às vezes demora um pouquinho né mas temos que ter paciência também né doutor que tem as prioridades para serem atendidas né claro mas essa essa notícia que tu trouxeste de horizontina é muito bacana também né uh, a gente precisa também a nossa cidade de, de, de médicos novos Uh, também para não para substituir alguém né doutor mas sim para reforçar a equipe claro né? tem que reforçar que... A horizontina tem uma, uma uma equipe qualificada de médicos lá que eles foram trazendo né eles têm médicos uh, diferenciados no hospital os antigos também são bons e o pessoal novo que está no posto de saúde é, em uma cidade que tem pouco mais habitantes que Mal, né? Uhum. É, embora eles tenham mais indústria e tudo, né? Mas se tu for, for ver, até Nova Candelária tem muito mais indústria do que Mal, né? Tu sabe, né, Márcio? Sim. É, mais importantes hum. e uma, um, uma está, população pequena, então. Está se desenvolvendo muito claro. mais rápido Nova Candelária aí, né? É quase um outro país, como o pessoal está falando, <laughs> Sim. né? Nós mas... estamos aqui beirando os 15 mil habitantes, mas e... o hospital está sendo exigido ah, o, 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 muitos o, pacientes vêm para cá muito, também de Nova Candelária sim, né? vem também bastante a gente tem feito algumas coisas com os pacientes deles assim endoscopias colonos e e algumas cirurgias né é, mas o grosso do do, do, do um, movimento deles é com Boa Vista né uhum. é pela estrada né Marcelo é até faço assim. sabe assiste, né, né? É. e eu trabalhei bastante ali em Nova Candelária não, mas uh, eu eu detonei um carro com um caminho ali, foi. Aí eu peguei emprestado o jipe da Cecília, comecei a detonar também. Detonou o jipe. E cansa também, buraqueira e coisa, e curva é perigoso ali, vi é. vários acidentes, né? E chega uma hora que, pô, não vou não vou acabar com formiga na boca, né? Então eu vou, vou parar. É, às vezes o cara o coreirinho às vezes acaba estressando mais também, desgastando claro. mais também. Uh, falando na Cecília, a doutora Cecília Saravio Osório, cirurgia dentista, né? Tá nos assistindo lá também, mandando bom dia. Uh, a Célia Santos, bom dia. Estou na escuta aí com o doutor Miguel. Um abraço, a Célia Santos, pessoal no Bairro Paraíso. Sadir Faleiro tá com nós também lá na capital, diz que o céu tá azul, que nem a camiseta do Grêmio. Grêmio? Que, que isso, Grêmio? Quem ah, é o Grêmio, né? Grêmio, Nós estamos mal na fita, né, meu amigo? Sadir disse hoje de manhã para mim. Uh, Márcio, me pediram aí para renovar aí a sociedade com o Grêmio aqui, eu vou pensar ainda, ele disse, eu vou pagar ainda pra esses loucos, ele disse. <laughs> mas é, né, a gente brinca, né, o doutor tá no tupi também, auxiliando lá o pessoal, né, os jogadores sim, também, sim. né, tupi também que não tá muito bem nas pernas, né, tão meio que só, uh, uh, só empatando, né, batendo na trave, é, voltando e batendo é. na trave, mas temos que, que se manter aí na... na... A divisão de acesso, pelo menos, né? Então não podemos cair, né? Não, não dá para cair. De repente, ano que vem já melhora um pouco. É, tudo. Até esse ano. De tudo repente, são fases, né? São fases. Futebol é uma coisa que. Você é essa menos caixinha de surpresa, né? De repente ganham todos agora e classificam para a segunda fase. Também. O ano passado foi para aquele pênalti errado lá em três passos. Verdade. Se tivesse acertado aquele pênalti, já tava na, na segunda fase. Não sei se iria subir, mas. Era a segunda fase certa, né? Pois é. E agora esse ano deu esses probleminhas, né? né? Mudaram de treinador e, e o time também. Até, não até teve que, um... que o treinador consiga, consiga fazer aquele. Vou desligar o ar aí, doutor, senão tu, ou tu tá com frio. Não, eu tô, eu vou estar tá com frio. Eu vou estar tá com frio. É que tu tá quente aí, né? Vou <laughs> ter que trazer um cobertor, eu acho que o próximo sábado, aí se tiver muito é. frio. E agora é pra esfriar mais, né, doutor e... Olha, eu tava vendo hoje hum. no mapa, né? 11 graus aqui, tava 7 graus aqui hoje. Tava lá na, no, no, na cidade do fim do mundo, em Ushuaia, lá na Argentina. É a última cidade, cidade. né? Tava seis a, graus. Fica aqui no fim do mundo. É, aqui. Sei lá. <laughs> Não, aqui ainda. Ainda tá um pouco mais perto Ainda do... tá, é, tô quase no fim mas... do mundo, mas o é o fim do mundo. A cidade do fim do mundo é a última cidade, né? É a cidade mais ao sul uh, da, da América, né? Tava Eu... seis graus, cara, porque esse mal tava um grau só, mas. Nós quente. temos previsão aí para amanhã de mais frio né então é. uh, para semana que vem tá marcando chuva e daí para os próximos dias mais frio né o inverno tá vindo aí vai ser bem intenso esse ano né e, e, e já vão pegar um gancho do inverno já começa também né Doutora os problemas respiratórios as gripes os resfriados também né sim. sim. Que, que tem que estar tá, o pessoal tem que estar tá ligado também uh, uh, se agasalhar bem nesse, nesses dias frios ainda mais agora que é o início né doutor que começa do verão vindo aquele calorzinho vai pro frio pessoal o organismo não está ainda preparado para aquele frio né doutor não não está não a gente tinha falado na live anterior que, uhum. é, que com o advento do inverno as doenças respiratórias que vêm né tanto pelo confinamento quanto pela reação do próprio organismo né uhum. é, a dengue essa maldita né que está aí Também. e no inverno ainda né isso aí a gente estava tá ainda pensando em colapso hospitalar né a gente só assistir a nossa live uh, tanto na, na nas páginas da, da da comunitária quanto do do, do CCM né para ter uma noção do que que a gente conversou né a gente não vai falar tudo de novo hoje outra coisa que eu ia falar Márcio é que o hospital se preparou com com leitos extras também fora a, a lotação né para fechar crise né uhum. então tem até equipes assim de prontidão a gente tava conversando com o Rafael e tem assim uns dois ou três leitos ontem, extras outro ontem Rafael o pessoal do hospital tava né na, na, na parte da, da, da portaria lá da feira né da FECRIS. Uhum. até eu queria trocar com o Rafael lá pedir para ele quanto que ele me pagava para mim ficar lá parado lá mas ele não quis sair de lá não sei por quê uhum. é, ele tava estava rodeado de meninas bonitas eu acho que ele não quis trocar de, de lugar comigo né mas eu acho que já estava no finalzinho do dia daí ele não quis uhum. não quis arriscar ele tava uhum. provavelmente os, o pessoal as meninas do hospital estavam ontem lá né Recepcionando o pessoal que foi na FECRIS ontem, né? Então é hospital também fazendo o seu trabalho, né? Tem uma unidade de saúde lá também, né? Tem, doutor, tem. Lá, na, lá na feira também, né? Se acaso alguém precisar, tem o pessoal da saúde lá também. Né? Já foi lá na FECRIS ou não, doutor? Acho que vou hoje. Vai hoje? Vai pagar os é, tá. brinquedos para para Paulina lá? Ah, ou brincando. tu vai brincar lá no carinho de bate-bate tô estressado eu vou brincar cara Ai. Saí super tarde outro apendicite ontem mais mais uma é cirurgia de rotina aparece outro apendicite já estão me cobrando aqui quando que vão me dar alta ué. sinal <laughs> que foi bem operado ele está querendo ir de alta a gente operou ontem à tarde eu acho que 6 horas 7 horas a gente uhum. terminou então chega em casa cansado não sei que a fe está ótima e tudo mas quem é que aguenta, cara? Tu vem moído, vem com dor na coluna é, e outra... É tu tá lá na fecrizinha, vem tomar um chope, aí te chamam do hospital, tu tem que sair correndo, aí te chama de bêbado. Aí é complicado, né? <laughs> Melhor ficar é, em casa. E às vezes o pessoal não entende certas situações, né? Às vezes o médico tá em casa, na sua área de, de lazer, descansando, tomando aquela cervejinha, o uísque, o vinho, o que for, né? E do nada alguém... Precisa lá no hospital e o médico tem que ir pra lá. Ah. E daí o cara chega lá, às vezes o cara ainda é, é insultado, né, doutor? Então isso é... E é, é, para o pessoal de casa ver como que é a rotina de um médico, né? Você que trabalha hoje no, no seu trabalho, na sua empresa, você tem aquela jornada de trabalho, segunda a sexta, alguns de segunda a sábado, e você tem o um final de semana que você descansa e volta na segunda-feira. O médico não tem isso, né, doutor? É não, não 24 tem. horas... À disposição, precisou de uma cirurgia de emergência, doutor Miguel Cores, larga o que está fazendo e vai. Quantas vezes o senhor já saiu daqui, né, doutor? Sim. tava Estávamos fazendo mega saúde e de repente tocou o telefone e o doutor Miguel teve que sair correndo para ir lá para o hospital, que tinha problemas por lá. Então é a vida do. Hoje tu estaria. tá de folga, então, né? Tá ah, de folga? Não tô, taria, né? Eu tô aqui, taria, ó. O hospital tá me ligando para as altas, assim, não sei o que, para lá, que os pneus é tarde, vou ter que esperar 24 horas, todo mundo é ansioso, né? O pessoal... E não, ontem deu um acidente, Márcio, também com várias pessoas com fraturas. Eu acho que no mínimo três eu vi uma com uma lesão no tórax, né? Ai. O doutor Silvio conseguiu dar conta, fratura de ombro e teve um, um senhor que estava nesse mesmo carro que machucou a orelha, quase machucou a orelha. <laughs> e, enfim, né? E tá todo dia tendo algum acidente, alguma coisa, né? Então. É, então e, e até agora foi crise né o pessoal toma um pouquinho mais né tem um pouco mais de cautela também né para não sobrecarregar também o, o pessoal da saúde é, e, e os cuidados básicos também né que a gente tem que ter no dia a dia a gente deu uma pincelada sobre, sobre os casos também de dengue né doutor que vem assustando muito em todo o estado do Rio Grande do Sul então o Cristo Mal também com vários casos né, de dengue Sim. E, e, vai, e e agora vem o inverno vem o frio os sintomas são parecidos com a gripe também, né, dor, dor no corpo, né, doutor, também febre, então é algo que, aí o doutor não para, olha, o WhatsApp dele não para, ele tá dele responder é. aí, para quem tá vendo a gente lá no Facebook, o doutor tá dele respondendo o hospital aí, né, é, então a gente tem que ter esse, esse cuidado, né? às vezes você tá com uma gripe, um resfriado, aí você pode estar em vez de ter com a gripe, o um resfriado você pode estar com a dengue, né, doutor? Claro. Sintomas são muito parecidos. Até o próprio Covid, que deu alguns aumentos agora, né? Sim. Uh, uh, nos últimos dias, aumento de, de infectados e Covid-19, né? É, tá cada dia aumentando mais, acredito eu, que depois de algumas aglomerações vai ter bastante caso também. Tem uma pergunta para ti aqui, ó. O pessoal tá pedindo aqui. Uh, bom dia, Márcio. Pede pro doutor Miguel, sofro muito com azia. Uh, café, né? Quando, principalmente quando toma café, né? O que que uhum. pode ele pode fazer? O que, que tem? Como é. é que ele consegue tratar isso, doutor? Hoje, hoje, nós temos a tecnologia da endoscopia. A gente tem aqui também, né? É, teria que fazer esse exame e a gente vê uh, uh, que diagnóstico poderíamos ter é muito perigoso falar de azia e tomar antiácido. Uh, daqui a pouco a pessoa essa tá com um refluxo ou uma hernia e esse refluxo é, é, dá complicações no esôfago e se transforma num câncer, né? Aí é praticamente incurável, o câncer de esôfago é uma das piores doenças, né? Então, é... a primeira recomendação é ele procurar fazer a endoscopia de preferência no nosso hospital. Se... se não conseguir, né? Às vezes não tem vaga, ou, uhum. né? é... pode procurar outro serviço, mas o importante é fazer aquela biópsia entre o esôfago e o estômago, né? É... Para ver se a pessoa não tem tendência a ter um câncer. Né? O mais importante é isso: se confirmar que é só um refluxo, né? uh, por deficiência do esfínter esofagino inferior, né? a gente consegue tratar. Muitas vezes uh, também se opta pela cirurgia. Né? Nós, nós aqui uh, fazemos a cirurgia de refluxo, não tem problema, né? é uma cirurgia definitiva, mas a pessoa pode ter uh, a cura. Isso aí então. É bom fazer essa consulta, fazer esse exame e depois disso a gente vê qual é a, a gravidade do, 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 do caso, né? Mas Isso. por enquanto, algum antiácido resolve. Tem que abandonar o café, não deitar com a barriga cheia, né? E não comer produtos industrializados, né? Os produtos esses uh, com conservantes, né? Tem que comer tudo natural. É aquela história do, do tudo que é natural, água, frutas e raízes, né? e uma carnezinha vermelha mal passada ajuda também o que é proibitivo são doces chocolate salame mortadela algo a, mais a forte também né também é. porque o, o, o doce sempre abre o esfíncter e, e tudo que a gente come volta então algo mais ácido né doutor e também as coisas mais ácidas complicam mais um pouco porque vai corroendo né e os antiácidos tentar tomar os antiácidos mais antigos né aqueles hidróxidos de alumínio né? até a gente tem um diagnóstico né? e, e, e os inibidores da bomba de prótons, espantoprazóis homeprazois aí usar com critério sempre com recomendação médica porque o uso abusivo de qualquer medicamento traz efeitos colaterais então Perfeito. tem que ter muito cuidado é, às, vezes, às vezes é um, algo que, que já vem de tempo né? o nosso ouvinte aí quem sabe já faz muito tempo que ele tem isso é bom dar uma consultada, fazer uma endoscopia né? às vezes claro. procurar procurar mais a fundo sobre esse problema também. você que tá nos assistindo lá no Facebook pode deixar aí o seu bom dia também. Uh, a Dilce Souza tá ligado com a gente lá. Uh, o Sajid diz que é para nós ir tapando os buracos que ele vai vir para cá mês que vem, né? Ah, tá difícil então nessa né, dia porque nós não vamos vencer tudo, né? De muita chuva, muita coisa. Né? É, bastante chuva e, e muita manutenção uh, nos asfaltos aqui que o pessoal tá trocando cano da Corsan para fazer o asfalto novo, então tem alguns lugares aí que tá bem complicado, mas com é. certeza a gente acredita que nos, nos próximos dias comece aí, uh, já, já vai ser licitado o asfalto novo aqui na ceira para o Maitá. Né, que é a nossa, nossa porta de chegada aí de, da cidade de Mal com certeza, merece um trato especial também, né, doutor? Sim, com certeza. E até é, é, o interior também, né? Sofrendo com algum. essa chuvarada que deu aí. É. Até o pessoal conseguir colocar tudo em ordem de novo, mas né? sabe que parece um vício nacional, né, Márcio? São Paulo tem muito pouco buraco na cidade. O Rio do Sul é uma cidade pior que a outra. Buraco, buraco, buraco. E é mesmo. Isso aí é uma coisa que é uma realidade. Eu sou lá da fronteira, né? Tu passa pro lado do Uruguaio, é tudo lisinho cimento, asfalto, tudo certinho. Livramento, tudo. É igual aqui, cara. Um buraco. É impressionante. Ali em Nova Candelária eu vi que é uma cidade pequena, tem pouco buraco também, né? eu vi ali também em três de maio tem tem as avenidas tão tão bem, né? Três passos ainda continua as avenidas boas ali sem sem buraqueira, né? Mas também tu vai ali esse o ano passado a gente foi lá pro jogo do Tupi, saiu da, das principais e é a buraqueira também, então é um assunto sério isso aí, não sei. É complicado, né doutor? É, é algo que com certeza o pessoal tá trabalhando já há muitos anos, muito tempo para resolver esses problemas, né? Uh, depende muito também de quem faz o material que utiliza também, né, que isso acaba uh, uh, tendo asfalto novo aí que está de, sendo detonado também, né, doutor? É, seria uma boa uma boa live aqui ou no, ou no canal, né, com as pessoas que, que, que são responsáveis por, por isso, é uma coisa eu diria, tirando São Paulo, um nacional, né verdade, que é uma buraqueira em todos os lugares, que essa estrada aqui que vai para Santa Catarina também, né eu já perdi 4, 5 pneus aqui entre Santa Catarina e Paraná. É, buraqueira. E tu desvia daqui, e não dá pra correr muito também. Tá não sei... Aí tu bate de frente com outro. É complicado. É complicado. Uh, doutor, tá na ala Covid ainda? Sim, a ala Covid tá... tá, tá, tá. Muito... Na verdade, é, é uma ala respiratória. Agora, a gente atende de tudo, né? Eu já peguei da própria ala Covid, vários pacientes com dor abdominal acabam operando na urgência ali, porque... É, tá sendo como um pronto atendimento, se atende muito mais gente na ala, co na ala COVID, né? ou na tenda COVID, Eu ou na COVID. ala respiratória do que o próprio hospital. Uma média de 70, 80 por dia. É um número bastante alto para a cidade. É complicado, né, doutor? É, ali tá sendo uma válvula de escape também, né, antes de ir pro, pro... Mas é pro uma hospital... boa triagem. Com é cansativo, mas Porque tu tem que atender 70, 80 pessoas às vezes aí, que diga os números da enfermagem né a secretaria tem os números mas por outro lado está sendo resolutivo né tá, tá sendo de valia para a população porque tem uma referência a mais naquele horário da, das das sete e pouco até as cinco da, da tarde tu então tem uma referência ali né e eu, eu achei bom eu, eu eu acho cansativo assim porque tem que uh, tem que um, como é que é dividir horários né uhum. mas tá, tá sendo Efetivo, né? E no futuro, de, de repente, a secretaria poderia pensar em colocar um serviço de pronto atendimento 12 horas ali, né? Tipo uma UPA, né, doutor? É, Pensado? tipo uma UPA, é melhorar um pouco a tecnologia, espaço tem, comprar um que outro aparelho que não é muito caro, fazer um eletro, uhum. um monitor. Deixar duas salas de observação, não estou falando em concorrer com o hospital não, de jeito não. nenhum. É algo para triar antes de ir para o hospital. E só estados graves, a gente isso. vê isso em outros municípios, lá já tem duas, Sim. tem a UPA também, né? Sim. Uh, então a gente vê em outros municípios também, as UPAs, que, claro. que dão aquela peneirada antes de ir para o hospital, né? Então claro, isso, isso é, muito é, muito importante. Importante. Vezes, é muito importante. Às vezes algum atendimento que vai para o hospital, uh, que é uma, algo mais simples, é né? que pode ser tratado ali também, claro. né? E agiliza bastante, Márcio, muito. Porque todos os exames também a gente pede ali, são feitos na hora. Isso, e, tem esse e, e se tiver que internar, já vai com a carta de internação, já vai isso, direto. Isso já... já é mais rápido também, é né? Muito se não precisa passar por outro profissional lá no hospital, já chega claro. e já está já já tá avaliado, né, doutor? Isso Sim, é muito Já está pronto, já está até com o diagnóstico praticamente feito. É, isso é algo que, que com certeza seria muito interessante para o nosso município, né? Uh, termos aí, quem sabe, uma UPA 24 horas, né? Uh, mas para isso a gente precisa profissionais também trabalhando não, ajudando, é, Tem é. leis para a UPA, Márcio eu Não sei é, detalhadamente quais são as leis Mas tu tem que ter um município com tantos mil habitantes Eu acho que é 40, 50 mil Aí sim, aí tu tem direito E a UPA vem bastante recurso Eles pagam é, os médicos e os enfermeiros Até eu acho que são terceirizados. Não sei, faz tempo que eu não... Eu nunca trabalhei num, numa UPA, né? Uhum. Mas eu já trabalhei com gente que me mandava paciente de UPA. Eu, né, eles da UPA ligavam para o hospital e eu aceitava ou não. Bacana. Doutor, eu... mais alguma colocação para o pessoal de casa que está nos acompanhando aí? É, eu acho que está frio, o pessoal está perguntando muito pouco, né? Uh, tá assuntos com... de doença em específico a gente não tem hoje. Uhum. Uh, a gente queria parabenizar uh, de novo, eu, eu vou falar, o Oswaldo Cruz, né? porque eles vão, vão realmente fazer uma diferença uh, boa, né, para cima, né, eles estão uhum. melhorando com essa construção desse centro cirúrgico, desse bloco, né, e é, é tudo em benefício da nossa região. Outra coisa que o governador falou é que Horizontina vai começar a, a ser referência para outros municípios, Aí. né, porque tem também aquela muita migração de pacientes de Horizontina para Três de Maio. Uhum. Eu acho que vai ficar mais gente em Horizontina, né, e é bom para todos nós, né? outra opção, né? Mais uma opção. E um puxão de orelha para nós aqui, para a gente é, fazer igual ou melhor a eles, né? Porque eu sou bairrista, né? Eu tô aqui, eu, eu quero parabenizar também, né? Não tô desmerecendo nada, mas eu quero fazer melhor do que eles. Com então, certeza. É, sempre é, temos tem que ser um pouco melhor que os outros, né? Claro, é uma coisa saudável, é uma competição saudável. Quando tu abre a livre concorrência, né? Porque eu sou, sempre fui contra os monopólios, né? sempre não pode ninguém ser exclusivo em nada Isso. em nada né porque tu tira aí a competitividade né então e desmerece um serviço sabe que que o monopólio uh, ele sempre é ruim em todo sentido né eu sei que a comunitária é quase um monopólio pelo menos no Mega Saúde né então tem que ter outros Mega saúde em outras rádios né é uma piada boba né mas um, tipo hospitais né assim Uh, a gente tem que ter concorrência né? a gente tem que ter a concorrência uh, ela é saudável né quando, uh, quando, quando ela é é, é para o bem de todos né? então claro. isso é, é algo que, que tem que acontecer claro. tem que ter né? e uma coisa muito Até básica para não ter né? uma acomodação né doutor claro mas assim ó, eu acho que também falta muita organização né? eu acho não eu tenho certeza que falta muita organização por exemplo, né, na região de Barretos, que Barretos se transformou no maior hospital brasileiro em tratamento de câncer, né? Pois é. Na região de Barretos tem uma cidade chamada Ipuã, que é uma cidade pequena, tem 5, 6 mil habitantes, né? E o hospital tem 60 ou 70 leitos, e a maioria dos leitos são, são para tratar pacientes que não vão ser operados, mas que também não têm condições de ir para casa. É um dormitório de tratamento paliativo, né? Então, na nossa região seria, por exemplo, vou só dar um exemplo, né? Horizontina ficou boa em cirurgia, né, Geral, manda de lá para fazer as cirurgias maiores lá. Ah, Cristual ficou boa em ortopedia, manda de, de, de Horizontina. Então cada hospital ser bom em alguma coisa, a gente vai trocando pacientes, né? Com certeza. A, que, que tu precisa aqui, não concentrar tudo no lugar só e Juí. Por exemplo, Juí é uma referência, mas Juí é uma cidade pequena, né? Eu nunca vi uma cidade tão pequena como referência, né? Né? Geralmente as cidades de referência são do tipo Pelotas, Passo fundo Caxias. Uhum. Né? É, obviamente Porto Alegre. Né? Mas Iju é uma cidade muito pequena, tu não vê todos os dias Ijuí falando, não temos vagas, tá lotado, não temos vaga. Então é uma referência meia boca, né? Assim, não tô é, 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 avacalhando Ijuí, tô só fazendo uma crítica que... Muito seguido, tu vê, não tem vaga, não tem vaga. Tu vai mandar um paciente pra lá, ah, não tem leito. Pô, mas que referência é essa, né, Tia? É uma referência que... Trabalha com poucos leitos. São bons, fazem muita coisa boa, mas não tem capacidade. Ou amplia lá, né? Ou coloca Santa Rosa como outra referência, porque Santa Rosa é uma cidade grande, assim, comparada com, com Crício Mal, né? uma cidade mais ou menos da mesma população que Juiz, né? Coloca esses dois centros de referência e a gente tem mais opções. É isso que eu estou falando, em matéria de concorrência hospitalar, cada um contribuindo com o que sabe de melhor. Bom, seria isso mais ou menos, né, Marcelo. <laughs> Estou ouvindo um áudio aqui agora, doutor do pessoal. Show. Hum. Vou eu... Eu até vou colocar no ar o áudio aqui para o pessoal de casa também poder uh, ouvir a pergunta da nossa ouvinte. Até ela mandou aqui, doutor. Eu vou ver se eu consigo colocar aí para o doutor também uh, ouvir o áudio da nossa ouvinte aí para o pe... doutor poder dar uma orientada nessa pergunta que ela fez, que eu achei muito interessante também. Mandou a foto dos, dos, dos medicamentos aqui. Vamos ver aqui. Bom dia, Marcos. Ah, Márcia, desculpa. Uh, eu queria fazer uma pergunta para o doutor Miguel aí. A uh, minha mãe tem 81 anos. E de uns tempos para cá, a pressão dela não baixa. Ela está tomando três tipos de remédios... E a pressão baixa na hora, dali uma hora que ela tomou o remédio, mas depois ela já volta para 20, 21, 19. Esta é a, fa a, a faixa da pressão dela todos os dias. Eu vou ter que mandar a foto dos remédios que ela está tomando. E não sente nada, nada, nada de dor. É doutora, então ela mandou as fotos aqui dos medicamentos. Que é o cor Cordil e também, deixa eu ver aqui, Cordil e o uh, Almexartanamexol... É, são... são é. é algo assim. É, são, são antipertensivos, né? Esse Cordil eu não sei o que é. Eu, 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 eu vou dar uma olhada aí, vou sair das câmeras aqui, vou dar uma olhada. Posso? O doutor vai dar uma pesquisada aqui, na, vai dar uma olhada no, no remédio aqui, ó. Eu abrir a foto aqui pra te dar uma olhada. Aqui é um vivo a cores, né, gente? Ó, o doutor tá aqui do meu lado olhando. Vamos ver aqui, vamos aumentar mais o medicamento para ele poder dar uma olhada. Ao vivo e a cores aqui na 104, o nosso Mega Saúde. Um, um ouvinte aí tirando a sua dúvida sobre a pressão alta, né? É, o doutor tá tentando olhar aí para ver a, que medicamento que é esse aí que a, a, a pessoa mandou para nós aí, né? É, são, são antipertensivos, né? São medicamentos para o coração. Uh, não só tem do... duas coisas aí né se essa pressão começou a aumentar agora né agora com frio o frio sempre aumenta a pressão porque ela faz vasoconstrição uh, e os... as nossas artérias ficam mais finas uhum. e aumenta a pressão quanto o cano mais fino a pressão é, é é maior né e a outra que tem outras causas né de hipertensão que teriam que ser investigadas ela teria uhum. que procurar um clínico capacitado para isso né? e investigar outras causas de hipertensão que 5 a 7% são outras causas. É, tumores renais, feocromacitoma, é, são, são, são doenças que geram pressão alta e muitas vezes não são tratadas, né? que são muito, muito importantes. Né? Até uma própria insuficiência renal. Né? É, então teria que ser visto. É, o conselho que eu dou para ela, que ela use. Eu vou ter que prescrever aqui, né? Uh, para ela que um remédio barato e antigo Clonidina usar porque uh, não tô pedindo para comprar tô dan, dan, dando uma ideia né uma primeira vez que eu faço isso aqui <laughs> é a consulta mas horrível, consultar né, <laughs> né? E, e, e parece uma telemedicina como já foi aprovada que a gente deu essa notícia é... né? usar um antipertensivo que dilate né uh, os vasos do corpo como como uh, a tensina que eu acabei de, de falar, até ela ter uma consulta médica, né? Uh, usar uma dose de três vezes ao dia, a cada oito horas, porque essa, essa pressão está muito alta, segundo ela, né? afinal, a gente fica preocupado, né? E fazer uma boa consulta clínica, fazer esse eletrocardiograma que tem que ser feito para ver, porque tá tomando dia o Tiazei, né? Uh, ver, confirmar se a causa é cardíaca, né? E uh, procurar esse clínico, como eu tinha falado, para investigar outras causas, né? Porque não, não é só a hipertensão, é, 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 ela, é, é ela tem várias causas né? no uhum. inverno. Como eu já falei, aumenta muito a pressão. Né? Por isso, que eu pedi para ela tomar esse remedinho para não ter uh, sequelas, para né? dar uma equilibrada também, claro. Né? Porque essa pressão muito alta pode dar um acidente vascular cerebral, pode dar um infarto agudo do miocárdio. E, e se bem que com 81 anos a gente tem esperança de viver até os 100, né? Então... Um Não, eu, eu conheço a, a, essa pessoa aí. Ela é uma pessoa muito forte, doutor. Claro. Então eu acho que temos que dar. O doutor tem que dar uma atenção especial aí. Até quem sabe faz uma consulta, né, doutor? É, é, é algo, é algo que, que aconteceu agora, assim, ó. Isso, isso, que é, isso que é o legal, né? Do nosso programa. O pessoal mandou a pergunta, o doutor. Uh, já tem até o diagnóstico, já viu o remédio dela aí? Então a melhor solução. Uh, para nossa paciente, procura o mais rápido possível o posto de saúde, até para fazer uma avaliação, né, doutor, para ver como é claro. que tá e, e trocar o um medicamento, quem sabe, ou pegar algo diferente e pra ir para um especialista também, que Sim. é muito importante. Eu já aproveito a oportunidade para falar, eu venho é, lendo bastante artigos, de hipertensão não é a minha área, né, mas uhum. a medicina é uma coisa só, a gente tem que saber um pouquinho de cada coisa e se especializar em alguma outra coisa, né? É, a Alemanha está mudando o conceito da doença hipertensiva, a gente até pode falar um uhum. dia numa live, Márcio. Os alemães estão usando menos remédio e estão fazendo mais tratamentos e estão descobrindo melhores terapias para hipertensão. É, a hipertensão, uh, o alemão hoje em dia, né, em contrapartida de vários outros países, eles estão é, tratando ela já na infância com boa alimentação, com não excesso de peso, né, eliminando hum, é, hum, comidas com conservantes, né, estimulando a atividade física, uhum. né, já eles trabalham na raiz, né. E eu vou te falar uma coisa, Márcio, não estou desestimulando ninguém, mas os medicamentos que baixam a pressão são essenciais, mas eles não curam nada, eles só evitam que a pessoa tenha um dano maior e esses medicamentos a cada dois ou três ou cinco anos vão ter que ser revisados pelo especialista uhum. e trocados porque eles têm eles não são por resto da vida sim a terapia medicamentosa está com os dias contados para hipertensão uma coisa nova que eu estou falando que eu estou sempre lendo né e sempre perguntando para quem sabe mais né? A ideia é não tomar mais remédio, mas nós nós não temos hoje outra alternativa. Né? Eu estou me contrariando, estou pedindo para ela comprar mais remédio. Sim, estou pedindo para ela comprar mais remédio porque não temos outra, outro tratamento. Então seria isso uh, uh, para ela e eu aproveitei essa, essa oportunidade para falar que o, o tratamento da hipertensão no mundo está mudando. Então é. O, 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 o básico principal do nosso programa é sempre tirar dúvidas né então aqui nós tivemos uma paciente que tá com problema aí de aumento da pressão né então o mais, mais correto procurar aí o, o posto de saúde para dar uma uh, uma averiguada melhor né procurar um especialista né doutor que a gente sempre lembra que aqui não é uma consulta né a gente tira alguma dúvida alguma coisa né mas uh, quando vem a gente daqui uns dia começa a fazer umas consultas aqui, doutora. É. Ah, a telemedicina está autorizada, Márcio. Se for da alçada a gente pode até testar. Só Olha que aí. um serviço da comunitária. Não vamos cobrar nada. Isso. Tá, a gente já, já anunciou né, que a telemedicina está uh, legalizada no Brasil. Então a gente até pode fazer. A telemedicina, para quem não, não sabe um pouco sobre esse assunto, a telemedicina é a videochamada, né, doutor? Faz é uma videochamada, faz uma videochamada com, com o médico, o médico pode estar na casa dele, ou pode estar lá no próprio consultório, e você não precisa ir até o consultório, você faz uma videochamada né, e conversa com é o médico. É uma consulta válida. Márcio, eu faço a proposta para comunitária em exclusividade para toda a região, a gente pode... Fazer uma ou duas consultas de telemedicina por final de semana aí por, por final de mega, semana para para os nossos ouvintes, né? E é uma coisa totalmente legal, inclusive emissão de receituário, né? E é uma consulta de 10, 15 minutos. Claro que não, não vão fazer essa consulta ao ar, não, não não podemos, né? Mas ao vivo, né? Mas a gente pode, né? 10 é, é, minutos antes é, de começar que é, o programa até pelo aqui, ético, né, doutora? Não, não podemos, não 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 ah. revelar não. Mas a gente pode. Abrir o canal aqui para um ouvinte nosso fazer uma consulta por telemedicina e, e seria uh, uma, um diferencial, né? Com certeza. Sem cobrar absolutamente nada. Vamos, vamos planejar sim, doutor. Sim, vamos sim. planejar para os próximos programas. Quem quiser fazer uma consulta, então, com o Dr. Uhum. Miguel pode fazer. Não uh, só não vem aqui na rádio. Não, né? é Mas, telemedicina. Que é tá. através do Whats, né? Manda sim. um WhatsApp, faz uma videochamada aí para a rádio. A gente tem que combinar previamente, né? Claro. Uh, o pessoal pode entrar em contato com a gente no sábado de manhã, bem cedinho, e daí, ou até durante a semana, né? Melhor ainda, né? Uhum. A gente marca com o doutor, o doutor vem um pouco mais cedo, e a gente faz uma videochamada e o doutor faz uma consulta. Isso, pra... uma consulta agendada. Uma, uma consulta agendada. Aí, bem legal isso aí. Vamos, vamos planejar com certeza que é para auxiliar a nossa comunidade, Cris Malense. É pra isso que a gente está aqui também. É para isso que a nossa rádio comunitária serve também, né? Com pra certeza. ajudar a comunidade. Doutor, vamos finalizando hoje, Sim, mas... agradecendo nossos ouvintes, pessoal que teve ligado com a gente aí, pessoal que tá lá no Facebook também, né? Ó o Evandro, o Evandro e o pessoal da Vida da Seria, é ponto do vidro, estão ligados com a gente também, um abraço, obrigado pela companhia. Uh, o Sadi disse que vai vir, eu acho, para cá, para pegar uns vinhos argentinos aí, né? Não, agora mas aí é na Argentina não é, é aqui. não é que aqui, Sadi. Sadi aqui é Brasil Argentina é do outro lado do rio tem que Sadi. atravessar a Sanga daí tu vai é, conseguir é, né claro. atravessar o Sussuaiá e um pouco mais lá Sadi um abraço de Faleiro obrigado pela companhia sempre aguardo o um amigo aí para vir conversar um pouco nós aqui também né o, o Sadi Faleiro que disse que vem mês ele é ele é malandro ele vem mês que vem que tem a festa junina né ah, é? Vem para tomar quentão aqui em Cristimão, né Sadi? Um abraço, de Faleiro. Obrigado pela companhia de sempre. Doutor, muito obrigado. Bom final de semana pra ti. A gente vai ficando por aqui com o nosso Mega Saúde terminando também a nossa programação do show da manhã, especial de sábado. Hoje à noite eu não vou ter o Mega Saúde. Oh, Sa... Hoje à noite eu não vou ter o baú da 104, tá? Hoje à noite a gente não vai ter o baú da 104. A gente vai estar tá, uh, lá na FECRIS, A gente vai estar tá fazendo a abertura do show de Diego Victor Hugo, né? A gente vai estar tá por lá, então, na FECRIS, Cris. É convidar todos pra para prestigiar também a nossa Ficris aqui em Cristo Mal, também, né? E então hoje à noite a gente não tem o baú da 104. A gente vai estar tá lá na Ficris participando aí da, do show do Diego Victor Hugo também, tá bom? Grande abraço, gente. Obrigado pela sua companhia. Um ótimo almoço. E nos falamos na segunda-feira, então, a partir das 8 horas da manhã. Obrigado, gente. Tchau, tchau. Bom fim de. Mega Saúde. A 104 pensando em seu bem-estar com o Dr. Miguel. Dr. Miguel. Você está com a comunitária Mal 104,9 Mau Rio Grande do Sul, a rádio do seu coração.